meus amores, tudo bom com vocês? Vocês me pediram enlouquecidamente lá no meu Instagram. Se tu ainda não me segue, Jéssica Mello Oficial no meu Instagram. Pediram muito pra eu trazer o tutorial desse penteado, que é muito fácil de fazer. E eu até já trouxe aqui no canal, só que tá misturado no vídeo de penteados pra academia. Então, como vocês pediram muito, eu resolvi trazer uma parte. O que vocês pedem, eu faço. Então, sem mais delongas, vamos lá ao vídeo. Ah, mas peraí, como eu fui uma pessoa maravilhosa e trouxe o vídeo duplicado aqui pra vocês, a parte de novo, mesmo penteado. Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, já vai clicando no joinha, tá bom? Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E agora sim, vamos lá ao vídeo. E agora sim, vamos começar o nosso penteado. Eu vou aplicar essa gelatina da Salon Line, da linha Toricacho, porque eu evito aplicar o creme pra não deixar o cabelo muito lambido, sabe? Pesar demais. Então eu pego bem pouquinha gelatina, só pra tirar o frizz que fica nessa parte de cima do meu cabelo. Se o seu cabelo não precisar de aplicar isso, não aplica, tá? O meu precisa porque é mais lisinha essa região, então fica mais assanhada. E eu ajeito principalmente as laterais, que é onde vai ficar bem à mostra. E vou pegando esse topete da parte de cima do cabelo e você pega a quantidade que você desejar. Eu gosto de pegar uma quantidade maior pra dar um volume legal na parte de cima, né? Aonde vai ficar esse coque da gente. Então você vai medindo e vai pegando a quantidade que você achar melhor, que você achar que fica mais bonito em você, tá? Isso aí fica bem a seu critério. E aí depois de organizar todas as mechinhas e deixar o cabelo mais reto possível, a gente vai ajeitando e vamos fazer o coque. Eu gosto de fazer ele bem alto pra ficar bastante volume e bastante cacho, mas você faz na altura que você desejar também. E é bem fácil, é tipo um coque mesmo que a gente vai fazer e vai pegar só as pontinhas que ficam aí do cabelo, a gente não puxa demais. Pega só as pontinhas dos cachos e passa por dentro dessa rosquinha que a gente fez e puxo pela pontinha dos cachos. Pra deixar esse aspecto aí meio caído, meio bagunçado, que ficam vários cachos e fica bem bonito no final. A gente vai dando aquela puxada básica, né, pra organizar e deixar mais cachinhos à mostra, até pra tampar um pouquinho os buraquinhos que ficam de cabelo. E eu vou colocar grampo, né, ou biliro, como vocês adoram. Eu vou colocar uns bilírios pra prender melhor essa parte do cabelo. Eu coloco só dois mesmo, você coloca a quantidade que você achar necessária, que você sinta seu cabelo bem preso. E pronto, tá pronto o nosso penteado. Mega fácil de fazer e super estiloso, né? Tá uma moda retada dele. Eu adoro usar, principalmente pra tirar um pouquinho do peso assim do cabelo, quando ele tá mais assanhadinho. Eu adoro usar esse penteado, é bem versátil. Diz aí se não é fácil demais, mulher, fazer esse penteado. Espero muito que vocês tenham gostado. Clica no gostei pra mim aqui embaixo se você gostou do tutorial, gostou do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal também pra fazer parte dessa família linda, maravilhosa, que só faz crescer. E me acompanhe nas redes sociais, aqui estão todas elas pra vocês. Meu Instagram e Facebook, Jéssica Mello Oficial. Meu Snapchat e Twitter, blog Jéssica Mello. E se liga no meu Instagram, porque a gente teve um encontrinho já aqui no Recife, mas vamos ter vários outros muito especiais, mas eu só sei a data em cima da hora. Então fica grudadinha comigo lá no Instagram, ativa as notificações pra vocês não perderem nadinha e ficar sabendo quando vai ser o próximo encontrinho, os próximos. E é isso, um beijo meus amores, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E eu tenho certeza que meu dente tá melado em algum momento, porque eu só termino o vídeo quando eu tô com batom assim. Toda melada, até minha mão toda melada, ó. Sempre borda esse dente. Oh, meu Deus.